Bom dia, meus amigos. Estamos aqui com a Toquinha, tentando abaixar no cabelo da Mama Brusqueta. Todo mama brusquetinha. Aí tá fumacente. E aqui tá a pistona de Campos Novos. 125 de tanque cheio, pista motocross. Uma das melhores combinações do mundo, né? E ó o tempinho, ó. Não, melhor um dia de chuva andando de moto que um dia de sol trabalhando, né? É verdade. Bora dar uma aceleradinha hoje, né? Depois de uns 500 dias sem andar na pista, só fazendo trilha. Dá uma brincada hoje. Semana que vem tem catarinense motocross aqui. E enduro fim no mesmo dia. Então vamos decidir essa semana pra onde que vamos. Bora acelerar aí. Tamo aí, com o cabelo da Mama Brusqueta, esperando a mulher vir com a comida, braço travado em três voltas. Tá feio o negócio, hein? Eu vi um 8 dali de cima, vamos dar uma treinadinha de curva agora. Aí, ó, o bicho velho. Nossa, tem até uma cavinha. Pô, que top, velho. Música
Opa! Isso aqui é um negocinho que cansa o braço, hein? Mm-hmm.
chuvinha pegou. Enquanto não viramos um pombo sem asa, chega por hoje.